Um cara disse que eu tava babando no vídeo. Primeiro, tava suando. Esse calor. Verão. De 40 graus. Segundo, eu tinha tomado água. E a água escorreu pelos meus lábios. Terceiro, tenho problema de voz. Aí vem o cara dizer que eu não sou normal. Bom, eu sou normal sim. Então, se ele julga pela voz, pela aparência física. Ele é o tipo de pessoa que vota num político corrupto porque o cara tem uma voz bonita. Eu me considero uma pessoa normal porque eu sou um bom cidadão. Um bom cidadão. O pessoal do VT não me conhece na vida real e não acho justo me julgar. Não acho justo me julgar. Ah, mas voz não é o que define o caráter de uma pessoa. O que define são as atitudes. Eu sou um bom cidadão. Sou um bom cidadão. Antes de instalar a internet na minha casa, eu não sofria essa perseguição que o VT faz comigo. Essa perseguição sem motivo. Eu posso usar o termo perseguição porque me causa danos não físicos, mas psicológicos. E o seguinte, fico muito chateado com esses papos de que eu não sou normal. Os caras nem me conhecem. Os caras nem me conhecem, vêm dizer que eu não sou normal. Por exemplo, eu ia querer escalar um prédio e depois me jogar lá de cima. Porque esse é o meu conceito de anormalidade. É a pessoa que sai da linha, que sai das regras. Portanto, o seguinte, eu sou uma boa pessoa, os caras não me conhecem, os caras não me conhecem, eu acho isso um absurdo, eu não entendo por que essas calúnias com a minha pessoa, eu nunca fiz nada para esses caras, e o seguinte, eu nunca fiz nada para esses caras, eu tenho um problema de voz apenas. Mas acontece que o seguinte, eu sou uma boa pessoa. Um bom ano novo para quem merece. Um bom ano novo para quem merece. Mas eu não desejo o mesmo para quem eu estou magoado da internet. É isso aí. Obrigado por assistir.